Amor, você já tem que comer aqui. Não dá uma solução de longa. Não se confunde. De consenso. Nem mentira que eu tenho ganho de consenso para a sua vida. Eu sou o bem ser amador. Eu sou o seu amigo. Eu tenho que falar com o meu trabalho. E você é bem, eu sou o seu bem ser amador. Então, se você quer que eu seja contra o meu... Ich habe mich gewohnt, dass ich den Selbstbehalt auf der Motto und das ist wieder auf die Nacht gehen.